E esse é o Everest Builderall, um evento que tem o propósito de levar você para o ponto mais alto do marketing, vendas, empreendedorismo e mentalidade avançada. Muito bem-vindo ao nosso evento aqui. É muito legal ter o senhor por aqui. Prazer imenso conhecê-lo. Obrigado por disponibilizar esse tempo para a gente, né? Estou aqui hoje como piloto, mas cheguei a morar numa favela, chamava-se Favela do Vergueiro. Eu vim de Minas, né? Tinha uns 5, 7, 5, 6 aninhos, e minha mãe pegou a doença do barbeiro, veio aqui para se tratar. Eu acabei morando numa favela, então chamava Favela do Vergueiro, é onde hoje é a Chácara Klabin. Aí eu fui percebendo que através do. Eu lembro que eu vi um cara inclusive era um negro. O cara, eu via sempre o cara, tinha uma escola lá perto da favela, eu vi o cara sempre alinhado, uma postura, um óculos. Eu falei, cara, esse cara é legal, quer ser igual ele. E era porque eu tinha outros negros na favela, mas vivia com 38ão, né, bandido, né? Eu falei, pô, quero ser igual esse cara. Se esse cara conseguiu e ele é negro, eu vou conseguir, poxa vida, vou conseguir, porque significa que ele batalhou muito. Eu imaginava que o cara também era da favela, não era, né? Nem sei onde o cara era. Mas foi uma referência. Então é importante também você ter referências. Procurar referências que dão certo. Quando eu visito escolas, entrego revistinhas lá, é para mostrar para a criançada que eu posso ser uma referência também. Uma referência que deu certo. Introduzi helicóptero na televisão, fiz jornalismo, acabei fazendo engenharia, mas jornalismo tive que fazer. Eu gosto do pensamento exato, porque gosto de números, acho isso muito legal. Então, já que nós estamos numa fase muito difícil, é muito importante nós aproveitarmos isso. Irmos para cima com muita vontade, determinação, ficar muito atento, gente, a tudo que está acontecendo. É importante, nós, principalmente quem é empreendedor, quem quer fazer algo diferente, não quem tem quem trabalha em empresa, quer só receber o salário, bater, entrar 7, sair 5 horas, não tem preocupação. Mas quem quer ser um empreendedor tem que olhar diferente, tem que olhar com um olhar diferente. Pegar tudo o que acontece, analisar e aí te ver realmente o que está acontecendo. Leia tudo, pega internet, leia bastante, se prepare para esse momento. Eu procuro ser muito técnico, gente. Eu acordo às 4h30 da manhã. Não, eu acordo às 4h. Às 4h30 já estou nadando. Eu nado. Hoje, por exemplo, eu nadei das 4h20 até 6h30. Acho que hoje foi 5 mil e poucos metros. Geralmente 5.600 metros nessa faixa de tempo na natação. Por quê? Porque o meu trabalho exige muita rapidez. São 3 segundos. Se você demorar 3 segundos para tomar uma atitude em emergência, que eu já tive pagamento de motor, um monte de problema, eu nunca quebrei um helicóptero. Eu sempre consegui pousar, mesmo sem motor, 3 vezes sem motor, uma vez sem o rotor de cauda. Você tem que ser muito rápido. Eu até falo, o dia que eu não consegui fazer mais isso, senti que o reflexo não está legal, eu paro de fazer o meu trabalho. Então, quando um ladrão rouba alguém, rouba um carro, ele não está roubando o carro, está roubando o tempo que você levou para comprar esse carro. Então, tudo que você faz na vida é tempo. Nós estamos aqui, vocês estão me ouvindo, eu estou falando, é tempo. E tempo, cara, não volta. Tempo é igual um tiro, você dá bala que vai e não volta mais. O tempo que foi, já foi. Então não perca tempo com bobagem, com algo que não te dê retorno. Ah, só passatempo. Não existe passatempo. Nós não viemos no mundo a passeio. Maravilha, comandante. Muito obrigado pela sua participação com a Eu gente aqui, agradeço. tá? Recebo o um abraço de toda a comunidade Builderall, de toda a comunidade Everest hoje, e agradecer ao senhor por tanto conhecimento que o senhor passou para a gente aqui. Então, muito obrigado pela sua participação. Obrigado por ceder alguns minutos do seu tempo, uma hora do seu tempo aí para a gente. E quem sabe a gente se vê Obrigado. novamente no ano que vem. E qualquer coisa, estamos por aqui também. Aquilo que o senhor precisar, conte com a gente. Eu que agradeço, parabéns. Você vê que você uniu o Brasil, isso é muito importante. Nós temos que usar esse tipo de ferramenta, isso é integração, é dando voz e poder para as pessoas, poder de comunicação. Parabéns, eu gostei bastante, tá bom? Então fique com Deus, que Deus ilumine e proteja todos vocês.